dois sistemas de fixação de cadeirinha infantil no seu Renault, o cinto de segurança e o sistema ISOFIX. No sistema ISOFIX, temos três pontos de fixação. São duas argolas situadas entre o encosto e o assento do banco de trás e uma terceira argola utilizada para prender a faixa superior da cadeirinha, se equipada com top tether. Caso a cadeirinha venha equipada com o top tether, fixe o gancho na argola identificada pelo símbolo da ancoragem. Para detalhes e outras informações, consulte sempre o seu manual do proprietário ou a sua concessionária Renault. Considere também que alguns assuntos abordados neste vídeo são opcionais ou não se aplicam a todos os modelos Renault. Até a próxima!